Oi, gente, hoje eu tô aqui com minhas duas slimes. Então, bora lá. Primeiro eu vou começar com essa. Que ela é a melhor, ela é roxa, bem linda. Tira ela daqui, né? Vou botar aqui, pessoal, ela é muito boa. Muito. Segura aqui a câmera, produção. Segura aqui a câmera. Isso aí. Segura pra cima agora, pra cima. Assim. E olha, pessoal, ela... Olha como ela faz. É pra baixo agora. Agora a outra, que é a rosa. É pra baixo. Olha, gente, que linda. E eu vou gravar outro vídeo pra vocês mostrando direitinho. Tchau.